escada, né? Magnete pronto. Nossa, o cara passa muito rápido, velho. Cravada na branca lá pra mim, guys, alguém? Já, melhor. Papel na 1, tá, guys? Papel na 1. Tá fora na branca, azul. De primeira. Azul tá fora na branca, galera. Acho que eu vou puxar o papel. Papel no Edson. Por que esse cara fez isso? É louco o Barbieri. Fora na branca. O Barbieri é muito louco, velho. Eu pensei que era um clone da Alibi. Era uma S. O Zofia tá no teto, tá puxando o papel branco da hora. Sagueiro, mais um drone. O Sled é da Liquid. Tem teu aqui, Raza, no ping? Tomei, branco. Repulso, carregador! Corredor branco já, guys. Fudeu. Tô banheiro. Sai do banheiro. Branco aí? Tô dentro do banheiro. Pode cavar o banheiro, não tem ninguém por perto da loja. Cava o banheiro. Pegou no munição! Boa, pegou o banheiro. Pode avançar. Deus, hip do céu. Cara, curou tudo? Tem, tem onde avançar relógio? Tem, pode subir branco, ninguém relógio. Pode subir branco, guys. É teto. Dois relógios e um teto. O Ace passou no bomb, falou? Não passou não. Falou, quadro branco, Zó. Quebrou a câmera. Quebrou a câmera da loja, tá, guys? Restam 15 segundos. Jogou lixo. Parada nova. Faltam 10 segundos. Ah, mano, é complicado, tá ligado? É complicado. O servidor tá um lixo, velho. Partida. Outra partida tava suave. Esse cara tava cravado aonde, mano? Ô, Nesco, eu pensei até que era um clone da Alibi, tá ligado? Shiftando, mano. Mas clone da Alibi, velho. Clone da Alibi não, da Yana, tá ligado? Mano, ele veio shiftando, mano. Assim, num método muito insano, mano. Não dá pra acreditar, tá ligado? Numa parada dessa. Não tem como se entender. Vamos defender a avançada? Rodaria? Sabe. Pode ser, Zepão. Bora. Ou não joga recuada? A verica, né? Eu acho que tá pra jogar recuada. Vamos jogar recuada. Eu faço fixo. Eu consigo queimar alguém. Só jogo. E o recuado é meio um Barbieri, hein, cara. Nescão, você coloca dois SDA pra mim aqui no abelão? Aí, coloca. O Raza com o largo. Sound muted. Caralho, que isso? SDA preparado, e a foto! A área da bomba foi comprometida. Salve, Henrique. Salve, Gão. Sound resume. Mandando obstáculo! Cai de bacana? Aqui, ó. Defesas ativadas! Olha aí. Fica em cima, Nesca. Fica em cima. Tem fixo pra caralho. Fica com ele lá, Paulo, também. Tem... Faz pix aqui, ó. Faz pix, Rodão. Não tem mais 12. Não tem mais bala. Entrou mais garagem, Nesca? Nossa,
ali. Foi, caralho. Eu vou ficar sozinho aqui. Não, não, Paulo, pode ficar contigo. Tô no vermelho aqui. Tá, mas tem pista em tudo, viado. Nossa, ponta aberta também. A gente tem round. Quero trocar um tiro sincero, pai. Ah, mas aí é troll, né? Não dá pra round. Eu vou subir então com o Nessus, pode ficar só. Vou tudo aberto. Um tiro sincero também. Tem cara bolo, Nessus. Isso é pra caralho. Eu não vou ficar em cima não, mano. Eu troco a tiro. Fica aí, pai. Fica aí, fica aí. Tem cara pelo bar aqui. Tá me comendo, eu acho. Mandaria minha. Pegou em cima o Zeta, onde? Cara. Em cima. Hã? Em cima aí, aí. Eu não sei, eu acho que é trem, só. Uma puta do caralho, boludo. Ah, esse que é o maior problema. Recarregando! Se cubra! Resta um inimigo. Defesas prontas! Tá bom, pô. Repondo munição! Fora! Tem. Nossa, Paulo, ele falou saguão, tá em cima de você, na porta em média. Em cima? Mano, não. É, tem. Meu som tá muito ruim então, velho. É que a gente tem que... Pra ele, saguão é lá em cima. Não, ele tava na escada, ele subiu. Tava na escada ali, do principal. Ele mano, subiu. Mas eu tava ouvindo o cara nítido ali fora, velho. Tava em cima de tu. Que doideira. Relaxa, pô, tu vai bater de frente com o Barbie de Wire metendo louco aí. Eu quero ver tu ganhar a troca dele. Barbie de Wire? Sim. Conhece esse apelido não do Barbieri? Barbie de Wire. Passa. Esse é velho demais, né, Paulo? Esse Barbie de Wire, velho. Pra caralho. Muito old, mano. Faz. Barbie é cheater, ele. Foi na Barbie época... não joga de Wire. Nós go for lá, ele pôs essa porra, alguma coisa. Nem lembro. Nossa, o Akira ainda jogava essas épocas. Sim, Barbie de Wire, grande Barbie de Wire, né? Você não conhece o Barbie de Wire, conhece pode, o Barbieri. Pode, bugalo. Mantenha a área e as bombas protegidas. Revolta munição! Asa particular, meu belo não. Só? Mas eu tô jogando campeonato dessa tag. Asa popular. Só que não autorizar com o seu. Peraí, ele tá errado, velho. Asa que o ar, velho. Não, tá é o cu largo do clã Raza. Cadê? E o outro é o Liquid. Oi, é o Raza com o gigante. Homenagear o Raza. Dispositivo da tag dele também. Cara, Raza com o gigante. Tem Bandit, tem Shock e Jammer ali na parede do da biblioteca. Os caras estão dentro. Aí o cara joga lá. Vai lá, abre sim, pai. Câmera a postas. Sai, Bandit. Toma atenção. Que isso, mano? O cara já tá aqui no rapel da branca, mano. Muito rápido esse cara, mano. Já deixou dois tapas, né, mano? Tem padaria. Rapaz, Edson. Atitude, vale mais. Front shock aqui no corredor, no corredor. Corredor bomb. Front shock, quebrou a câmera. Tá aqui em cima. Beleza. Morri.
Aí é foda, que né? O que esse cara fez? Aí é foda. Tu viu isso? Vi. Vou meter um rapel esse mesmo ali. Esse cara tá jogando outro jogo, pô. Nossa, ele... Mano, essa foi da boa. Ele joga mata-mata, ele joga mata-mata. Esperando puxar um rapel, pegar um. Mano, cadê os caras, velho? Aí me ajuda os caras. Resta um inimigo. Você viu, mano? É o Zeta. Ó, tá no segundo, corredor L, corredor L. Oh, ainda bem que. Mano, eu não sei porquê, velho. Olha isso. Meu sexto sentido ativou, mano. Não, mas é o pior que é o do Zip, né? Não, eu já tinha mirado antes dele falar. Cara, eu não vejo ninguém, velho. Mano, eu vi as. O cara não entra no mapa, velho. 3 kills do Palu, mano. Impressionante. Tô ruim. Fiquei parado na coca, não teve nada, mano. Tipo de. Eu fiquei parado no meio do Natal. Não teve nada, ninguém entra no mapa, velho. Sound muted. Niverone, muito obrigado pelo Prime, meu querido. Seja muito bem-vindo aí. Tamo junto, meu querido. Muito obrigado pela moral, colocando tudo na P10 do Mozzi. Corta chamas. Sound resumed. Mano, como não? Tem um alçapão em cima do mapa que os caras podem cair, eles não caem, velho. Os caras fizeram, foram pro rapel, janela ali da branca. Aí ele meteu o pé, foram pro Araboia, branca, Araboia, quebraram os dois no sapão e não aconteceu nada. Nada, velho. O drone localizou uma bomba. Tá defendendo. Tá de uma play do Barbieri. Agora o Barbieri vai estar igual um louco pelo mapa. Quem me ensinou essa play foi o Toquinha. Você tá na cena errada. O cara me tira pitch. Localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Quer matar, hein, cara? Vou tentar algo novo. Ficando na porta da cozinha aqui, mano. O ativador tá não está mais sob sua guarda. Passa C4 aqui, ó. Ah, tá passando na porta. O ativador foi protegido novamente. Dá uma olhada dos lados, não deve ir baixo, porque se tem mais precisão. Sound resumed. Dentro do frio. Tá foda hoje, pai. Tá foda hoje, time. Meu Deus, a vida desse cara tá boa. Nossa, tá foda pro raso. Você vai. Ah, mano. Dentro do banheiro. Vai. Recuperar o desativador. Quanto de vida esse cara, tá, guys? É um agente das forças aliadas. Seu relógio, eu acho. Tá Natal. Natal, VIP. Caralho, você cagou hard. Você cagou pra como assim? Calma, Mano! Natal. Perdi! Esse cara tá de pegadinha, pai! Eu sou relógio, né? Eu não preciso falar Natal, velho. Natal era mais fácil assim. Na hora que falou Natal, foi tarde. Falou Natal. Ah, foi tarde. Não, velho. Tu... Seu braço aí, o esse... que você faz, velho? Caralho, vira pai. Vira rápido essa porra aí, caralho. É o PSK. Eu acho, mano. Não, eu não sei, mano. Eu vou fazer uma análise aqui, sério. Eu acho que de tanto você xingar as pessoas estão passando a não escutar. Não, mano, eu não entendi. Tipo, guys, muito. Você tem tempo que ver. Fora aí, né, mano? Porra, não entendi. Pascal não muda, velho. Pascal não muda, mas a mente trava. Pro, aí você tem um ponto. Faltava. E a gameplay tá travada, mano. Ah, razão. Todo dia. Mas razão, pai, aí é uma... Você joga todo dia, né, tem razão? Tem dia que é bom, tem dia que é ruim. Hoje tá uma merda, mano.
Mano, eu não sei por que você falou avançou relógio. A minha mente, tipo, juro por Deus, eu falei, nossa, o cara tá aqui na madeira. Como assim, velho? Aí eu fiquei ali na madeira, tá ligado? Achando o cara lá. Mas, trolei. É, o Razão tá jogando bem, mano. Não consegue matar um. Não, o Razão é ruim mesmo, mano. Ele não tem segredo, esse cara aí não tem como. Tem que mandar pra fábrica de volta. Ele arruma. Aí, tiro a mais que eu tô de capita. Mamai? Inserção em 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e. Foda, ele tá foda. Nossa, essa holográfica é muito estranha. Ah, o Z já tava querendo ficar, mas. A razão já tomou uns tirão pra ficar assim. Tem um vermelho e um perto do restaurante. Pô, tem que marcar ali o. Neymar. Vai avançar, Neymar. Carregadores. Neymar, guys. Posso fazer uma veca? Fazer uma veca, tá? Tem câmera, olha isso, velho. Tem câmera? Acho que não, hein. Para só ver uma veca, tá? Vai. Pior que não tem câmera não, acho. Ela jogou câmera no Ney, tem câmera no Ney. Tem um mute aqui. Tem um no Ney, guys, tem um no Ney. Ele vai avançar, se pá. Deixa o drone lá. Do Zé, não tem drone nem mais. Pega a granada, sai, Dogão, sai. Fixa de cima. Tá, segura. Tem um cara na janela. Vou deixar meu drone em cima. Canelão, canelão ia passar na direita, guys. Pô, e de cima também. O Hard se perdeu, já era. Nossa, esse cara vai resolver. O Razão vai resolver. Ah, velho. Porra, velho. O Razão só dá TK, cara. É impressionante. Como é que pode, cara? O Razão resolveu, falei, pô. Tá, na esquerda aí, Razão. Razão resolve, pai. Mano, quando eu fui atirar. Mano, quem atirar no cara, você bota a cara na frente, mano. Porra, é essa, mano? Eu falei que Razão ia resolver, rapaziada. Esquece, velho. Eu boto a cara na frente, Razão. É porque eu não fiz uma veca, eu falei pra quem que ele ia resolver. É bem melhor mesmo, esses ideias de girindo. Uma veca é bem melhor, mano. Porra, mó trampo, tio. É, mano. Mó trampo. Já bota o bagulho aí, já era. Mano, o Raza dá muito TK, velho. Por que você me deu TK, Raza? Você entrou na frente, mano? Você acha certo? Mano, assim, o que eu queria só entender. Ah. Vou ver se eu matar, mano. Eu pego. Aqui, mano, que pixel lixo, mano. Na moral, mano. Pixel lixo, mano. Eita. Você ia fazer uma veca de boa, mano. Mas não mata inimigo, ele fica matando os aliados, tá ligado? Cara, rapaziada, complicado, tá? Acho quando que o Fantão joga sem trollar... Cadê o Fantão, tá certo? Ele trollou de montanha, então. Ele trollou muito, ele foi mirar ali, pro troll. Não, não tirei o desce, né? Ah, tu só virou de costas pro bom mesmo. Mano, mano, olha pra esse cara lá, sabia que tá de Supermite, velho? Sua vida contar com um fogo inútil, velho. Ele não matou um cara, capitão. Tinha três caras em posição escondida, só tacar fogo, matava e não tacou. Bem, o Raza falou que tinha uma balca na esquerda, não tinha nada, porque eu taquei o fogo, ela não tinha. Não. Ela tava na mesa 2. Matou na esquerda, você é burro, pergunta as coisas. Tá com o cérebro travado, pai. Ele não sabe onde é que é Natal. Natal eu sei, relógio eu esqueci. Não, rapaz, vamos relaxar, mano. Natal. O cérebro dele tá atrofiado. Nossa, esse mousezinho. Pior que esse cara é demais. É outro videogame. Olha
olha onde o outro jogou um dano pra dronar, velho. Você merecia ser picado pra tudo. Relaxa! Jogou bem. Esse aí foi. Ele não mata um, velho. Ah, ele só tem ficado travado, mano. Parece. Tem Natal ou Fantão? Não sei, ladrão. Consigo executar o drone. Sai pra lá, hein? Charuto tá clean. Natal pra direita aqui no balcão, ninguém. Vou drenar literalmente o Natal. Ninguém. Aí ele avança. Olha isso, cara. Vai. Pega de lado, cara. Só joga assim, guys. Relaxa, mano. Tá bom. Consegue cravar relógio, Snip? Tá de rapel. Tem um cara aqui na garagem, mano. Me picando. Olha que ódio, velho. Olha, mano, bota as duas telas, os dois estão mirados durinho, não fazendo nada no round, durinho, só esperando os caras errarem. Os caras vai esperar, mundo. Ó, o Paulo vai pegar dois caras aí, fica vendo. Vai pegar nem. Nossa, estourou, meu Deus. Ah, mano. Caralho, eu tava ouvindo. Ah, dois caras, velho. Que tá mal, o Barbie tá mal, tio. Você é louco, pô, desenhou. Caralho, você, mano. Kingão tá precisando de um óculos ali, velho. Ah, guys, que tristeza. Atacando, mas eu acho que sabe que você tava na visão holográfica dele. Como é que pode a gente perder o jogo por causa que esse jogo é tão... Porra? Nós que é que ruim, proporção? Cara. Às vezes ele usa uma proporção como diferente, assim, cara. Como assim, cara? O mapa full defesa. O que que tu vai fazer? Na 4x3, por exemplo, ali. Se ele tava com a mira muito em cima, beleza, não veria daí você deitado. Como assim? 4x3 eu acabei de ver, filho. Eu uso 4x3, a gente viu a visão dele. Puxa aí, Zipão, Hard Blitz aí. Pode usar outro. Beleza. Eu tenho que puxar ou você que tem que puxar? Porque eu tô de nômade, mano. Você morre com qualquer um. Pega a Ash aí, já era. Você só morre, não mata um. Mas, como é que você morreu dessa mesa aqui? O cara picou na janela do VIP ali, tá ligado? É. Ah, razão. Mata um mesmo, tio. Ô, ah, Razão. Eu preciso trocar um tiro, velho. Eu troco um tiro, eu cara. Também não troco um tiro. Mano, essa porra morri de lado. Esses quatro caras que eu matei, foi três de lado. Razão, cadê o foco, pai? Eu matei pra mim. Cadê? Foco Champion? Cadê? Fica alerta, seu. Ele fala que justo, não fazer nada. Ele começa a mostrar de ruim, ele começa a mostrar de ruim. Ele vai ser de pão pra Deus subir um. Coitado. Ele fala de pão, faz aí, velho. Ele fala, faz a hora de mexer aí, pô, tô de novo. Ai, mano, é foda, isso é foda. Famosa, eu perdi dois. Mano, eu vou colocar. Trap na vermelha ali, vamos jogar aí, mano. Vamos jogar certo então, agora. Ah, olha o que tá. Jogar certo aí agora, mano. Cara, você tá de sacanagem, Raza. Ah, é bom demais, não tem como. Jogar pescando, parado. Ô, oh, faz a pele ali, ô. Vai pro aqui, ó. Vai, eu tô mirando, tá, eu tô mirando. Deixa eu pegar frio. Ah, deixa eu? Não, vamos não, aqui. Deixa eu, ele deixa não eu, me eu. Vê aqui. Tem câmera em você, ô idiota. Tem câmera em nós dois, cara. Pode chegar e abrir essa porta. Câmera da onde? Eu quebrei. O cara viu só nós dois, só ali. Dispositivo pronto. Pode ser rapel na 1 aqui, tá, guys? Vou gastar as flashes na. Blue pronto. Caralho, perdeu o drone. Alguém consegue dronar aqui? Tá tudo lá. Quero ter uma banchinha. Mas Natal não tem ninguém, tá? Dois não tem ninguém. Ah, arrombado. Meu Deus. Pai, Natal não tem ninguém, literalmente ninguém. Banheiro, banheiro tem um cara, tá, guys? Olha onde tem cara, no Z, no Z, tem câmera no Z aqui. Pô, aqui é Z. Z, cara, no Z. Z é o botão de pin. Nem no fiz, deitado. Esse cara vai mandar aqui. Vamos lá, falou. Vou abrir o freezer. Vou banheiro. Você abriu o freezer? Abriu o freezer. Cara no relógio. SK1. Ai, esse cara, 30 de vida. Consegue abrir o Natal aqui? Meu Deus, que nem demais esse cara, velho. Ô, minha vida tá muito ruim, velho. Ah, mano. Tem relógio, cara. Abrindo a loja. Mano, tem uma carga ainda do Ace ou... Não. Ele pode pegar.
Deu bem, deu bem! Aonde? É, deu bem, branco. Mano, banheiro, banheiro, dando banheiro. E o cara ó, o Raza! Não, é o. Freeza, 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 Freeza. O Raza vai. Essa é um agente das forças aliadas. O Raza vai ser. Inimigo restante. Banheiro, eu acho. Então. Fudeu. Não tem nem drone pra ver. Mais balas pra eu matar, velho. Tem kill aonde? Derrubei! Aonde? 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 Banheiro, ele foi o príncipe. Cara, nossa, mano, tá cara foda, hein, pai. Nossa, mano, eu não acredito que eu vou perder por causa desse filho da puta, velho. Mano, tá botando. O Paulo matou 15, velho. A gente vai perder porque o Razão ai, não véio, é foda. Triste, não, mano. Razão, você tem que resolver ele no Natal, velho. Você vai jogar de uma mãe ele não? Não, vou de Hulk, vou picar. Mas por que você vai picar, Razão? O que dá pra fazer, não tá trolando, Razão? Tá foda. Mas por que você não, Razão? A gente pode trollar. Ué, a gente pode trollar? Não, mano, é porque eu não tô conseguindo, tá ligado? Parar, mas. Ah, e picar, você vai conseguir picar, matar alguém. Vou conseguir matar alguém picando. Tô acreditando. Tu vai morrer picando, Raza. Anota o que eu tô te dizendo. Não vou picar, não vou picar. Ah, mano, tu vai picar mais? Ah, tá. O que você tá falando, Fantão? Deixa eu ver se eu faço o frag aqui 5-5. Tá? Não vê nada demais, não. Ele roubou a kill minha. Roubou a kill minha. Não vê nada demais, não. Relaxa, então 2-6, você ia ficar só 3-6. Tá jogando mal. Ah, mas 3-6 já tá melhor. Ah, mano. Caralho. Deixa no esquema, Fantão. Você não matou um. Oh, que time baixaria, hein, velho? Não, a passada eu joguei bem, guys. É que não sei o que que acontece. Às vezes, tá ligado? Munição. Mas aí, se eu tivesse matado, eu ia ficar 3-6, eu ia 4-5, mano. Tá ligado? Eu nem ia me sentir tão mal. Cara, eu tô jogando mal mesmo. Tô jogando pra caralho. Nossa, morri mais de um lado e eu tô pinando demais, velho. Pior que eu nem tô opinando, é falta de oportunidade. Eu derrubei o cara e não matei. Morreu pra branca, não foi? Derrubou dentro do banheiro. Fica da boa. Olha a câmera que cai também, mano. Nossa, caralho, velho. O cara vai dar um tapa aqui, mano. Tá entrando na toque. Foi mal. Que isso, tô mais. Foi eu. Abel branca. Tá lá fora, mas não tá pegando. Ótimo. Tá lá no tirador, tá lá no tirador. É o vermelho? Montanha, guys. Montanha aqui que eu vou no charuto. Pegou um C4, tô embaixo. Faz C4 quando ele passar do charuto pro Natal. Fala, tô aqui, ó. Tá passando. Volta aí, fala. Passa, fala. Tá na porta do charuto. Ó, a C4 avançou, tá aqui, ó. Avançou já, já era. C4 tá no spot. Ai, mano. Okay. Nossa, mano, que capado, velho. Avançou o corredor branco. Avançou o corredor branco. Dentro do banheiro. Não tá. Dentro do banheiro? Nossa, tá. Ele tá se colocando numa posição escondida esse montanha, velho. Vai morrer. Falou, relaxa. Vai entrar dentro do banheiro. Avança. Ó, o defuso tá. O defuso tá aqui, tá? Cara, tá mais. Nossa, esse montanha só que colocou um plantão boa, hein, guys. É, louco. Mano, o montanha ele se fudeu muito, ele entrou. Sim, no banheiro. Sim, mas ele se colocou numa posição muito merda, velho. Morri, guys, eu entreguei. Ah, não, o cara tá teto. Olha a HE, hein. Não pode, não. Você é azarado. Eu dei vault, mano, tu viu? É, só tirar a cara, guys. Falou, se passa a gente pode perder esse round ainda, tá acredito? Eu vou dar cara, vou deixar o Razão e o Zip aí, mano. Não. Deixa. Deixa não.
Ih, você vai morrer aí, mano. Será, mano? Se, eu acho. Eu também acho. Ah, morri. Puxou o drone. Dronou eu aqui, eu vou deixar ele matar. Se ele dronar eu, vou deixar. Mano, levanta dando pré-fire até acabar as balas. Depois puxa a Eagle e senta a bala também. Nossa! Ah, eu sei não, hein? Não troca. Não, mas como que ele te dronou, velho? Ah, live stream, né? Live stream. Live stream total, isso aí, velho. Todo mundo teve. Ele não dronou, você viu, né, Paulo? Era ele não dronou. Mas a questão, Paulo, é que você era o único que tava trolando ele. Eu nem vi o Disney. Vocês sabiam que esse cara se pau caiu, né? É sério? Caiu? Sério? Não, não é Fatal. É não. Não é não? É não, é não. Não, não. Oh! Assim, vamos. Não, deixa eu de Maveco. É, papai. Paulozão, deixa eu de Nomad aí pra deixar. Não, não, vai de Maveco aí, pô. Vai de Maveco, Razão. Vai de Sled, Razão. Vai de Sled. Ah, tu quer ir de Nomad? Vai de Nomad, vai, Razão. Meu Deus, agora não tem Maverick. Caralho. Não, melhor Maverick do server. Não, vou de Sled. Ai, velho. Mano, o Montanha foi muito burro, velho, de verdade, mano. É, guys, será que a gente vai quebrar o paradigma da ranqueadinha? Que a ranqueadinha só... O quê? Perdemos já, mano. Só ganha defesa. É só atacar igual gente. Precisamos encontrar a bomba. É só não atacar querendo abrir o pixel com a parada do montanha que dá pra ficar tranquilo. É só nosso companheiro matar um que dá pra ganhar. Tranquilo. É só nosso companheiro matar um que dá pra ganhar. Tava killer, como é que tá, irmão? É bomba e meio. Sério, puta, o bomb dos caras só picou, velho. A gente jogou um 2x5 nesse bomb aí. Pera aí, o Fantão morreu de lado nesse bomb aí. É verdade. É Bill. Tem falta. Bomb é onde? 5 segundos pra inserção. Abriu um pixel pra fazer. Tem câmera natal, vai ter C4 no charuto do. Uma bomba deve do motor? Desativada. Pegar, meio, falou. Perdemos então, né? Tá tudo broken, irmão. Nossa, que eles arriscaram. Ficando neve, vem, guys. Vou colocar trap vermelho aqui, mais só. Você deve recuperar. Pega o defusor. Drona só pro charuto aí, mano. Eu dono, charuto, pode deixar. Tô dando. Vou dar um charuto pro Natal, tá? Ah, então quero Natal. Natal. Olha, vou puxar o rapel. Vou dronar Natal, de novo, segura. Ele recuou, acho. Como é que tá? Rodas. Rodas tá clear. Ó, tem uma câmera aqui no quino do Natal. Trem tá clear. E tem um cara avançado para o boy, eu acho. Tem uma câmera no, aqui também no ping. Quer que eu vou para o boy? Vai para o boy, vai para o boy. Tem a câmera aqui no motor, Fantão. Razão, tem um cara aqui, ó, no ping, embaixo da claraboia. Ó, tá no ping, tá no ping. Não, pode ir, Ness. Que abre nele, tá agachadinho aqui no ping, ó. Tá aqui mesmo. É uma Valkyrie. Tem que pegar, não tenho visão. Agachadinha. Posso pular? Matei por baixo. Ah, não, tem mais um. Tá aqui ainda. Tá no Nimbo do Sagon, nice. Tem um coca esquerda. Nossa, coca direita. Coca direita, nice. Tem o Nimbo do Sagon, Nimbo do Sagon. Tem C4, é um Les. Não, é um Les, é um Les. Ele tá aqui no spot. No Z, no Z. No Z, no pilar. Não, não morre, não morre. Nice. Boa. Tô com 3 de vida. Tem trem, eu acho, viu? Eu tô trem. Não, trem tem? Não, eu tô trem. Certeza? Não, tá roda, cara. Eu acho que tem trem, mano. Eu vou dronar. Eu quase certeza que eu escutei alguém. Drone na branca aqui, ó. Não, calma, eu vou dronar drone branca. Olha a drone branca, Fatal. Cadê? É trem, nossa. Vou dronar uma bomba? Vou dronar uma bomba. Slay da bomba, Paulo. Ó, tem outro cara aqui do meu lado. Só não consigo pegar ele, não. Vou slay da bomba. Travado, nossa, a bomba... Ele desceu. Ele vai subir dois caras só, alguma ou branca? Vai subir dano na branca. Vai subir branca. Tem um cara no bomba. Subiu? Acho que eu vou vir. Não. Né? Lá de baixo, né? Lá de baixo. Falou, acho que tem um cara passando no bomba. Olha a cor no padrão. Chegou do L. Outra branca. Na frente da branca, eu acho. Tô vendo. Só tá na frente da porta mesmo, aqui, ó. Tá na porta aí. Tem.
Peguei, é nóis, tropa. Isso resolveu. Resolveu. Vai, Razão, vai. Caralho, Razão. Mano, tu não estoura o Barbieri. Ele é tão caralho. Ele meteu 360 nele, insano, mano. Eu ia matar ele ali, meu. Eu ia matar demais ele. Ele caiu, ele deu um turnão absurdo no Barbie Wire, velho. Cara, o pior. A gente ganhou isso.